Fala, movidos, beleza? Então, finalmente vou trazer um videozinho on-board no meu GTI. Como vocês podem perceber, o tempinho aqui de Petrópolis está horrível, mas ultimamente todo dia tá ficando assim. Eu não queria deixar passar mais tempo para fazer esse vídeo, né? Então, dando uma acelerada, mostrando um pouco do barulho, do ronco, o espirro e tudo mais. Eu não vou poder acelerar tanto quanto eu queria, mas é só um vídeo experimental, espero que vocês gostem. Se vocês gostarem, dá aquele like, por favor, escreve nos comentários. E aí? Vamos bater um papo e vamos fazendo um vídeo legal. Show de bola? Então, vambora. Então, já tô aqui na BR já. Vamos começar a dar uma brincada. Primeiro, nunca acelere carro turbo frio. Sempre deixa esquentar. Eu vim até aqui, então o carro já tá quente. Farol aceso, sendo segurança sempre. Vamos dar uma volta. Vamos devagarzinho, uns lugarzinhos vou dar uma esticada, mas também tudo dentro do limite. Só pra ter uma base, eu vou abrir um pouquinho o vidro, só pra ver se ficou fechado. Eu fiquei devendo vocês ao... Eu fiquei devendo vocês com relação à válvula blow-off. Cara, a válvula ficou sensacional. Já até algumas pessoas chegaram a me perguntar em relação a... se ela tinha ficado boa e tudo mais. Cara, ela ficou relativamente muito boa. Só que o acerto dela não é tão fino quanto eles prometem. Mas isso é relativamente... não tem muita importância. O importante é segurar o ar, né? Segurar a pressão ali. Ela segura. Tá espirrando bem até o momento. Até, nada, até isso. Nada de reclamar. Nada, nenhum ponto negativo. E, gente, como eu já disse no vídeo anterior, se vocês não viram ainda, fica aqui o vídeo falando desse carro. Ele é um Golf GTI 180. Tem alguns upgrades. Lá no outro vídeo eu explico. Só que o remap dele é bem básico, porque esse remap foi feito na época em que o carro era praticamente original. Depois disso eu já botei bico, porque eu achei que o bico dele tava começando a enforcar o carro, tava começando a ficar muito, muito fraco, né? Tava começando a dar falta de combustível. E, cara, por isso ele tem um remap muito conservador. Então ele é forte, ele é esperto pra cacete, muito bom de dirigir, muito legal de dirigir, mas ele é simples e, tipo, não é, e não quebra, essa é a parte legal. Igual, reduzida com ele, ó. Só vamos, senta o pé e deixa arder. Não tem o que reclamar. Carrinho esperto pra cacete. Não é um 500 cavalos, mas ó, pisou, carrinho virou. Não tem o que reclamar. Empurra o que tiver que empurrar e não quebra. Isso que é a parte legal. Então, cara, nada pra reclamar desse carro. Teria coisas que eu gostaria, gosto, quero fazer nesse carro? Sim. Tá vendo o ronquinho dele? Eu não sei se vocês vão conseguir escutar tão bem. Mas, porra, suavezinho, nada berrante. Somzinho gostoso de escutar, nada que fique incomodando. Uma coisa que eu tenho vontade de mexer nesse carro é a suspensão. Hoje, até umas pessoas me perguntaram também, eu utilizo somente mola esportiva. Eu utilizo mola da A-Back, né? Ou A-Bar, dependendo da pessoa que fala. Só que aquela coisa, a suspensão em si, ela é original. Então ela ficou rígida, ficou um pouquinho mais baixa. Mas querendo ou não, se tu passa num desnível, alguma coisa assim, ela não é tão rígida, tão gostosinha quanto deveria ser pra você dirigir. Então isso acaba sendo um ponto negativo. Tenho vontade de colocar um coilover? Porra, tenho. Se você aí, dono de loja, quiser começar a patrocinar a gente, pô, fico muito feliz. Mas hoje eu não tenho condição de comprar um coilover. Um jogo de coilover aí, bom, em faixa de uns 4 mil reais, isso pra mim hoje fica um pouco fora da minha realidade. Então, cara, mas do jeito que tá, tá muito bom. O carro já é um pouco mais largo, então olha só como é que ele faz curva. Tipo, o carro engole as curvas tranquilamente. Tá vendo? O carro aqui, ó, tranquilo. Entra na curva, de boaça. O carro não reclama, o carro não chora. É um carro muito divertido de se guiar. Existem outros carros, carros que são paralelos a esse carro em relação a conforto e tudo mais, existe. Um DS3, um exemplo, é um carro muito bom. Só que aí a faixa de preço dele é bem mais alta, então tem esse ponto negativo. O Golf GTI igual a esse aqui hoje, dependendo do ano, da configuração que tem e tudo mais, ele tá na faixa de 20 e pouco, 30 e poucos mil, dependendo da configuração que você quer. Duas portas é um pouco mais caro, se você quer um carro todo original, uns 20, 25, vamos botar assim. E depende, é claro, tem que ser um carro bem conservado. Um A3, mesma motorização também, é 20 e poucos mil. E é um carro super confortável, super legal. E, cara, que te dá uma sensação de dirigir sem igual. Cara, pra você ter uma noção, eu saí lá de casa, tava chovendo. Eu falei, ah, vou gravar de qualquer forma, porque tinha muito tempo que eu queria gravar e não consegui. Olha como é que vem pra cá. Parou de chover e já tá abrindo o tempo.
Petrópolis é muito louco. Tem que ser assim. O dia que você resolve gravar, tem que sair de casa e gravar. Porque se você simplesmente resolver esperar o tempo firmar, ele não vai firmar. Então, paciência. É... Cara, vocês... eu tô lembrando as perguntas que vocês fizeram e tendo no comentar. Então, se vocês quiserem que eu faça outro vídeo assim, dentro do carro, fazendo um rolezão, dando uma volta, escreva aqui no comentário as perguntas, o que eu posso fazer, o que vocês querem saber. E, cara, primeiro, do meu ponto de vista, vocês podem perceber que no grupo tem muito Volkswagen. É, não puxando sardinha para Volkswagen, ou puxando sardinha para Volkswagen, eu sou muito fã. Então, eu gosto muito do acabamento deles, o conforto deles. Hoje em dia, perdeu um pouco a mão, ficou muito plástico, ficou muito carro muito... sei lá, sem graça. Mas, cara, esse carro aqui em particular, o acabamento dele, a configuração que ele tem, é um carro muito bom. Por exemplo, esse carro 2003, ele tem aquecedor de banco, ele tem sistema de tração turbo, pô, 180 cavalos, freio a disco nas quatro. Esse carro tem eixo de trás, não é o eixo rígido, é o individual. Ele faz curva pra caramba. Essas coisas hoje é difícil. Você compra um carro de 50 mil reais que não tem isso. Um Golf GTI, um Golf TSI dos modelos mais novos, o fabricado no Brasil, não tem isso. Então é aquela coisa. Depende muito do teu, sei lá, do teu gosto e tudo mais. Mas, cara, esse carro aqui é um carro que eu aconselho 100%. Igual eu falei, tem que ter uma manutenção boa? Tem, porque senão acaba ficando muito caro e esse é o problema. Mas, cara, de resto, que carrinho gostoso. Eu vou abrir um pouquinho o vidro pra ver se vocês... se tiver muito barulho, desculpa, tá, gente? Ou vocês conseguem escutar um pouco do ronco. Vou pegar uma retinha aqui agora, só pra dar um... nada de virilhar nem nada não, mas só pra lá. Tudo de quinta. Quarta. Terceira. Engoliu.
acelere o carro e depois pare sem... sem deixar o carro trabalhar um pouco parado, tá, gente? Porque danifica a turbina. Isso é uma dica muito legal. Parou o carro, deixa o carro parado um minutinho, deixa a turbina circular pra desligar o carro. Show. É, e é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Isso aqui foi um vídeo experimental, como eu falei. É um videozinho dando um rolê. Se vocês gostarem, eu posso até pensar em colocar em outra posição a GoPro ou até mesmo a câmera e fazer uns outros takes conversando sobre outros assuntos. Show. Pode deixar aqui embaixo também se você tiver alguma ideia de algum outro assunto. Show de bola, galera. Valeu e fica aí com alguns takezinhos que eu vou fazer. Valeu, gente. Abraço. Thank you.